Bom dia, bom dia, bom dia a todos vocês, meus queridos seguidores deste canal no YouTube. Que a graça e a paz do Senhor Jesus esteja com cada um de vocês. Hoje, dia 22/5/2023, exatamente agora são 10:17, BR-101, passando aqui pelo, aproximando aqui o trevo de Itajuípe, né? E estou indo ali sentido em busca de Ubaitaba. Semana passada eu passei por aqui, mas só que eu passei à noite, né? Agora hoje eu estou passando durante o dia, resolvi registrar aqui esse percurso aqui para vocês, do trevo de Itajuípe até Ubaitaba, tá bom? Eu quero deixar aí o meu abraço, meu carinho, meu respeito por todos vocês que me acompanham, por todos vocês que me seguem aí neste canal, por todos vocês que fazem parte dessa família maravilhosa que nós temos aqui neste canal no YouTube, porque aqui, gente, é uma família que se importa com a tua. É, a verdade é essa, né? Então eu quero agradecer a todos vocês aí, em nome de Jesus, tá? E quero agradecer a Deus também, né? Porque o agradecimento a Deus é o principal, né, gente? Porque ele é a razão de nós estarmos aqui, ele é a razão de nós estarmos trabalhando, respirando e vivendo, né? O espírito de vida, a alma, vem dele. E é para ele e é por ele. Amém? Senhor Deus e soberano Pai, no poder que há no sangue do Cordeiro, Jesus Cristo, aquele que subiu na cruz e derramou teu sangue por mim e por todos nós e por todos aqueles que creem no teu santo nome. Ó Deus, muito obrigado, Senhor, porque o Senhor tem enviado teu santo filho para morrer no meu lugar. Muito obrigado, meu Deus, pelo fôlego de vida que o Senhor tem me dado todos os dias. Todos os dias eu levanto, eu trabalho, eu alimento, à noite eu descanso e no outro dia a rotina continua, porque o Senhor permitiu. Aleluia! Pela graça do Senhor, eu quero te agradecer. Eu quero invocar o teu santo nome, Pai, para aqueles que precisam de uma cura. Aqueles que estão passando por dias difíceis, por opressões ou talvez mesmo por provações. É o Senhor que sabe todas as coisas, é o Senhor que protege, o Senhor que livra, o Senhor que permite. Então eu quero deixar nas tuas mãos, Pai, que o Senhor possa fazer a diferença na vida destes que estão nos hospitais, precisando de uma cura, precisando de um trabalho médico que dê certo, precisando mesmo de um laudo médico, precisando de tudo, Pai. Mas o Senhor é o nosso Deus, o Senhor é a fonte de vida, o Senhor é a fonte da nossa resolução, o Senhor é a fonte que resolve todos os nossos problemas. Então eu apresento diante de Ti, Senhor, o meu problema. Eu apresento diante de Ti, Senhor, o meu problema, a minha dificuldade, a minha fraqueza como ser humano. Mas eu quero apresentar diante de Ti todos aqueles que me pediram para orar por eles. Todos aqueles que pediram para me interceder por eles. Eu peço, Senhor, que o Senhor vai de encontro a eles, Pai. Toca no coração deles, toca na alma deles através da minha voz, através desse vídeo, através das palavras que são emitidas neste canal. Que a minha voz seja a Tua voz. E que as minhas palavras sejam as Tuas palavras no coração deles. E que eles sejam fortalecidos. Eles, elas, todos aqueles que ouvirem o meu vídeo, todos aqueles que ouvirem a minha voz, todos aqueles que assistirem o meu vídeo, assim seja feita a Tua vontade na vida deles, Pai. Em nome de Jesus eu coloco nas Tuas mãos. Abençoa mais um dia, abençoa mais um dia de trabalho, abençoa o chapo que está comigo, abençoa os clientes, abençoa todos, em nome de Jesus. Aí, gente, ó, mais um acidente aí, ó. Agora, aconteceu agora aí, ó. Olha aí, ó. O caminhão desceu pro buraco. Eu creio. Agora, tô batendo na árvore. A árvore que segurou ele, viu? Agora, ó. A árvore que segurou ele, viu? Agora. Ia passar que o motorista pegou na árvore ali? Parece que pegou, tá? Pegou, ele tá. Acho que tá morto lá dentro, né? Será, pai? Ah, pode ser, viu? Porque pegou na árvore e entrou pra dentro do baú. É, repitou teu baú em cima lá. Rapaz, Jesus amado. Será que estourou pneu, alguma coisa? Eu nem vou parar não, porque se parar aqui não tem acostamento, é um perigo. Você para aí e provoca acidente, entendeu? É um perigo. É. Mas que Deus tenha misericórdia, né, gente? Porque agora, eu creio, se, do jeito que tá ali, pegou ele. Pegou ele. Ele deve estar lá dentro do outro, tá? Pelo jeito ali, porque a cabine, lá do motorista, entrou pra dentro do baú. Só o lado do passageiro que não. Entendeu? Ele pegou na árvore. Ele encaixou na árvore. A metade da cabine com o baú. Entrou pra dentro do baú. Deus. Mas, Deus. Olha o perigo, tá vendo? Então, a vida,
a nossa vida aqui como profissional, ela está na mão de Deus. Senhor, tenha misericórdia, Pai, dessa família. Se tiver uma vida ceifada ali, que o Senhor possa confortar a família, Senhor. Eu não parei para olhar, Senhor, porque tem muita gente ali, para evitar mais risco de mais acidente, quem se encontra numa curva, eu não parei, mas o Senhor sabe todas as coisas. Que o Senhor possa proteger, Senhor, a vida de cada um de nós que estamos na estrada. Mas que o Senhor tenha misericórdia também desses que não têm a noção do perigo, que anda de qualquer maneira, que às vezes acontece, provoca o acidente. Senhor, tenha misericórdia, Pai, em nome de Jesus. Se tiver vítima fatal ali, Senhor, o Senhor cuida da família. Mas se não tiver, Senhor, o Senhor cuida também da saúde daquele que estava ali naquele acidente, envolvido no acidente. Isso pode servir de prova na vida dele, e que ele possa retroceder e reconhecer o Senhor, que o Senhor tem poder para dar a vida e poder para deixar ceifar a sua vida. Em nome de Jesus, eu coloco nas tuas mãos. Oh Deus, eu continuo na minha oração, Pai. Eu quero colocar diante de ti todos aqueles que pediram para mim orar, Senhor. Principalmente, Senhor, as pessoas que pedem diretamente, intercedem por mim, oram pelo meu pai, pela minha mãe. Aqueles que estão em tratamento de câncer, Pai. E muita gente, não vou citar nomes aqui, mas tem pessoas que estão iniciando a quimioterapia. Eu sei o que é isso, porque eu passei com o Yuri, meu neto, meu Pai. E o Senhor ressuscitou dos mortos. Agora eu peço, Senhor, que o Senhor tenha misericórdia deles também, Senhor. Fortalece eles com o teu poder, com a tua glória, para que eles possam se preparar. Porque se acaso eles forem abatidos, se o Senhor permitir que eles for, que eles sejam abatidos pela essa doença, mas que o Senhor receba eles aí de braços abertos, Senhor. Em nome de Jesus, está tudo nas tuas mãos. Todo o controle está nas tuas mãos, em nome de Jesus. Eu quero te agradecer, meu Deus, por mais esse dia, agradecer por mais essa viagem, e que o Senhor possa me proteger, proteger meu ajudante que está aqui do meu lado, né, meu chapa, o índio, e proteger também todos os meus amigos, todos os meus inimigos, Pai. Que os meus inimigos vejam a tua presença em mim, e que eles possam sentir o desejo de servir o Senhor em espírito e em verdade, em nome de Jesus. Eu peço, Senhor, que o Senhor me fortalece, Pai, perdoa os meus pecados, limpa minha alma, livre de pecar contra ti, me dá discernimento de espírito e sabedoria que vem da parte do Senhor, para que eu possa entender a tua palavra, Pai, e pregá-la. E pregar a tua palavra com toda sinceridade, Senhor, no meu coração, com todo o poder, com toda a glória da tua presença em minha vida. Eu posso, assim, pregar o teu evangelho, Senhor, com sabedoria que vem da parte do Senhor. E peço ao Senhor, Pai, aqueles que estão incomodados com a tua palavra, meu Deus. Vai, Senhor, quebrando o coração deles, toca no coração deles, para que eles possam ver, enxergar com olhos espirituais que o Senhor é o nosso Deus, que o Senhor é o comando da nossa vida aqui na terra. Em nome de Jesus, eu coloco nas tuas mãos para hoje e sempre estar na tua presença. Amém. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor. Obrigado por tudo. Mas que o teu Espírito esteja sobre nós, como assim prometeu o nosso Mestre Jesus Cristo. Eu vou para o Pai, mas não vos deixarei órfãos. Eu vos enviarei o Espírito da Verdade, o Consolador, que o mundo não pôde receber, mas que vocês receberam e que nós recebemos, e que nós estamos aqui guiados, protegidos e libertados por Ele, em nome de Jesus. Amém. Obrigado, Jesus. Obrigado, meu Deus. BR-101, gente. Aqui, passando pela BR-101, sentido Ubaitaba. Tem que fazer uma entrega lá em Ubaitaba, né? E aí eu quero deixar o meu abraço aqui para o seu Antônio Carlos, de São Paulo. Ele mora lá em Cotia, mas ele é natural de Santo Estevão. Ô, meu irmão, um abraço abençoado para você, viu, meu querido? Que Deus abençoe você. Alô, você aí, Antônio Carlos, de Cotia, São Paulo, mas ele é de Santo Estevão. E lá em Santo Estevão também tem o meu irmão Antônio também, que é irmão do Jorge, do restaurante, esposa da Mari, né, do salão. Um abraço especial para eles. Que a graça e a paz do Senhor Jesus estejam com cada um de vocês, em nome de Jesus. Amém. Quero deixar o meu abraço também aqui, gente, porque dia 26/5 é aniversário do meu irmão Manelzinho, né? Lá do Novo Cruzeiro. Dia 26/5 é aniversário dele. A glória de Deus. Que Deus abençoe a vida dele. Parabéns aí antecipadamente, que vai dar essa semana já, né? Deus abençoe a vida dele. Parabéns pelo seu aniversário, meu irmão, antecipadamente. E que Deus possa multiplicar aí essa data por muitos e muitos anos na tua vida. Em nome de Jesus. Que
Ele vai completar 63 anos, gente. Pra glória de Deus. E dia 28/5 é aniversário da tua filha, né? A Manuela. Manuela, ela vai estar completando 26 anos, né? Dia 28/5, que é a filha do nosso amigo Manuelzinho, lá de Novo Cruzeiro. Quero deixar um abraço para ela, parabéns pelo seu aniversário antecipadamente. E um abraço para toda a família, né? O seu Antônio, irmão dele também, irmão do Manuel, do Manuelzinho. Que Deus abençoe a cada um de vocês em nome de Jesus. E parabéns aí, viu? O Moacir Miranda de Itaubim, um abraço especial para ele também. Aí tem o Betinho lá de Itaubim, tem o Pupai, um abraço especial para toda essa galera que me acompanha, que me segue, que faz parte dessa família maravilhosa neste canal lá. Né? E dia 24/5 também, gente, é aniversário também da Tayane. Ela é neta do Zé Américo, né? Completa 21 anos. Um abraço especial para ela antecipadamente. Que Deus abençoe ela em nome de Jesus e que essa data repita por muitos e muitos anos em nome de Jesus. Amém? Um abraço especial para todos vocês aí que estão aniversariando no mês de maio, né? O Ideraldo Cardoso, lá de Salvador também, um abraço especial para ele, meu amigo, irmão em Cristo, me acompanha há muito tempo, né? Ô Ideraldo, um abraço, viu? E a paz do Senhor Jesus. O Rosenildo de Jesus, né? Rosenildo de Jesus, de Pirataia, um abraço especial, mas mora lá em Guarulhos. Um abraço especial para ele, um abraço para todos aí de Pirataia, né? Que Deus abençoe cada um de vocês. O Apolônio de Fortaleza, no Ceará, um abraço para ele. E um abraço também para o Apolônio, que mora no Rio, mas ele é de Assaré também, no Ceará. Que Deus abençoe você, meu irmão, que a graça e a paz do Senhor Jesus estejam contigo, e com a tua esposa, com o teu filho, com toda a sua família, viu? O Domício Pinto Barbosa, gente, lá de Santana do Ipanema, na Lagoas, um abraço especial para ele. Ô Domício, a paz do Senhor, meu irmão, que Deus possa te abençoar, abençoar toda a sua família em nome de Jesus, tá? O José Hernando Moraes, um abraço especial também. Que Deus abençoe esse meu amigo que me acompanha também aí. Canal de Deus Oficial, gente, um abraço especial para todos ainda do Canal de Deus Oficial. Eles estão sempre pregando a palavra de Deus, estão sempre aí levando ao conhecimento do homem, né? A Santa Palavra Sagrada de Deus. Amém? O Leandro Amorim da Silva, ele é de Lajedo do Tabocal, né? Próximo ali de Tiro Sul. Mas ele faz aniversário também, fez aniversário ontem, dia 21, dia 21/5. Um abraço aí, viu, meu amigo? Um abraço aí pro meu amigo Leandro Amorim, lá de Lajedo do Tabocal, próximo ali de Tiro Sul. Que Deus abençoe você. Ele é vizinho aí do Juarez, né? Juarez, ó, esse Juarez aí de Tiro Sul, mora no Rio de Janeiro. Um abraço especial, viu, Juarez, também. Deus abençoe você, meu irmão. O Wesleyno Alves Ribeiro, um abraço especial para o Wesleyno Alves Ribeiro, que Deus abençoe ele também. O Vanelso, né? Vanelso Lucas da Silva. Aniversário dele foi 18/5. Um abraço aí, viu, Vanelso? Deus abençoe você, atrasado já, mas foi 18/5, tá recente ainda, né? E um abraço especial para você, que Deus abençoe você, que essa data repita por muitos e muitos anos na tua vida, em nome de Jesus, amém? O Zenaide, gente, ele manda um abraço especial aí para o Bola, né? O Bola, motorista aposentado da Univale, lá da minha cidade, lá da Coronel Fabriciano, né? Ele chama Leite Amorim, né? O nome dele, né? O Leite Amorim, chamado de Bola, conhecido como Bola. Um abraço, viu, meu querido? Deus abençoe você, Deus abençoe toda a sua família e um abraço especial para você, viu? O Jonatas Nascimento, né? Manda um alô especial aí para o teu amigo. Ele é o Leão Condé, né? Leão Condé, caminhoneiro aposentado também. Caminhoneiro, né? Caminhoneiro aposentado, não, caminhoneiro lá de Ressaquinha, Minas Gerais. Um abraço especial aí, que Deus abençoe a cada um de vocês. Em nome de Jesus, amém? Um abraço, Deus abençoe cada um de vocês, gente. E também, gente, não esquecendo aí do nosso amigo Nivaldo lá de Jequié, um abraço especial para ele, para dona Raquel e toda a família. O Paulo Miranda lá de Pampas também, um abraço especial. O nosso amigo Sandro Figueiredo de BH, um abraço especial para ele, para toda a sua guarnição, para toda a família dele, em nome de Jesus. Também eu quero deixar o meu abraço aí para o Damião e a Simone, esposa dele, lá de Ruge Ramos, né, São Paulo. Um abraço, Deus abençoe você, meu irmão. Tamo juntos, tá? O Agostinho também. Ô, Agostinho, um abraço, viu? Deus te abençoe. O Ademir também de Alagoinhas, mora em São Paulo. Deus abençoe também, viu, Ademir? Que a graça de Deus esteja contigo, viu?
O Paulo Gonçalves de Araçuaí, um abraço especial para ele, tá diretamente daqui da BR-101, né? E também um abraço especial para Dona Maria, mãe do Paulo Miranda, lá de Pantas, né? Pra Dona Maria, pra Giovana, filha dele, pra Juliana, sua esposa, para o Jorge Miranda, que tá lá apanhando café com eles, para também o Marcos Miranda, Marlin Miranda, Sara Miranda, né? A Marieta Miranda, toda a galera aí, que Deus abençoe cada um de vocês em nome de Jesus, tá? E 19/5 também, gente, foi aniversário do... É 19/5, foi aniversário da Guarda Civil de Belo Horizonte, né? Onde o meu amigo Santo Figueiredo é coordenador. Que Deus abençoe vocês todos aí da Guarda Civil e parabéns pelo aniversário aí, né? De todos os concursados aí da Guarda Civil de BH. Amém? O Eduardo Oliveira, dia 25/5, é aniversário da tua esposa, né, Eduardo? Deus abençoe ela, Deus abençoe. Ele abençoa a tua esposa. Ele disse, ele pediu para me dizer que ele ama muito ela, inclusive, principalmente nesses 18 anos que eles estão juntos, né, casados. Que Deus abençoe o casamento deles, que essa data aí repita por muitos e muitos anos, de parte de muita saúde, de muito amor, de muito carinho, de muito respeito, né, gente? Porque o respeito é principal, né? Que a graça de Deus alcance a vida de cada um de vocês, em nome de Jesus, amém? O Antônio Xavier de Guarulhos, um abraço especial para o Antônio Xavier de Guarulhos. Dilson Marques, ele é de Vitória da Conquista, um abraço especial para o Dilson. O Dilson está sempre junto comigo aí, comentando meus vídeos. Eu tive com ele lá em Conquista, ele me localizou lá, né, gente? E o Dadal também lá de Itabaiana, né? O Luiz, que descarrega lá na EASE, um abraço especial para o Luiz também. O Dadal também me conheceu do trânsito, fazendo caminhada de manhã cedo, 5 e pouco da manhã, e eu passando no semáforo, ele me gritou pelo nome, me conheceu. Muito obrigado, viu, Dadal? Deus abençoe você, meu querido. Que a graça e a paz do Senhor Jesus estejam contigo, viu? O Alexandre Santos, né, Barrado, ele é de Pojuca, lá em Camaçari. Um abraço especial aí pro Alexandre Santos. Que Deus abençoe você, abençoe todos aí de Camaçari que me seguem. O Renan Oliveira, de Maceió, mas mora em Guarujá, São Paulo. Um abraço especial para o Renan Oliveira, de Maceió. O Aleandro Fagundes, né, de Ubatã, mas mora lá em São Paulo. Ô, Leandro, um abraço, viu? Ademir Soares, de Santo Amaro, um abraço especial para ele. O Hélio Novaes Santana, de Ipiaú, um abraço especial. Deus abençoe você, meu irmão, que a graça de Deus te alcança. O Marcelo Ribeiro Cerqueira, né? Ele manda um abraço aí para a tua esposa e filha, né? Um abraço, Deus te abençoe, meu irmão. E muito obrigado aí por me acompanhar, por me seguir, por me acompanhar nas minhas viagens aí. Nós estamos juntos, porque juntos somos mais fortes em Cristo Jesus. Ademir Santos, parabéns aí pela sua filha Beatriz, tá? Que Deus abençoe você, meu querido. Que a graça de Deus esteja sobre ti. O aniversário dela foi dia 17/5, viu? A Beatriz, filha de nosso amigo Ademir Santos. Parabéns pelo seu aniversário aí. E que essa data repita por muitos e muitos anos em nome de Jesus, amém? O Roberto Farias de Ubatã também, um abraço especial para ele. O Cleiton na BR, né? Rocha. Ele é de São Paulo, né? O Cleiton, ele faz parte do Terapia na BR também. Que Deus abençoe a todos vocês aí, viu? LC Missões na estrada também, um abraço especial para LC Missões, Laércio Coutinho e tua esposa, né? A Cícia, um abraço especial para toda a família, viu? Deus abençoe cada um de vocês. Gilmar Oliveira de Terapia, o Ismael, o Ari, Nilton Felisberto, Reginaldo Barros, Joseni. E aí dia 16 de junho. Ah, eu tenho. Toda hora que eu vou falar essa data aí, eu fico na dúvida. Se é junho, se é julho, né? Ainda não marquei direitinho dentro da minha mente. Vai ter um encontro lá do Terapia na BR, tá? 16 de julho, lá em Atibaia, tá? Que Deus possa abençoar cada um de vocês aí que vão participar desse encontro. Que vocês sejam felizes. Que vocês possam, né, conhecer pessoas que vocês não conheceram ainda neste canal aí. Abençoado. Que a graça de Deus esteja sobre a vida de cada um de vocês. Amém?
Então quero deixar aí o meu abraço para o Josa, o Gilmar, o Ari, o Ismar e toda a galera aí do Terapia na BR. Edson Costa também, um abraço especial. O meu amigo José Américo lá no Rio de Janeiro, mas ele é de Aracaju, de Sergipe. Um abraço para ele, um abraço para a Lourdes, irmã dele, que mora lá no Rio. Um abraço para a Maria Morena, irmã dele também, que mora em Aracaju, e os irmãos dele que moram em Estância, Sergipe. Um abraço especial para toda essa família maravilhosa, em nome de Jesus. E dia 11 do 5 também foi aniversário do Fabrício, né, lá de BH. Fabrício perdeu a esposa dele, vai completar 3 meses agora, dia 28, né? Dia 28 agora, completa 3 meses. Que Deus possa fortalecê-lo, né? Ontem eu estava conversando com ele, eu falei com ele, olha, fica firme no Senhor. É Ele que preenche esse vazio. Só Ele, mais nada. Tá? Muitos procuram preencher esse vazio na bebida, muitos procuram preencher esse vazio com outra mulher. Não, espera no Senhor que Ele vai enviar uma pessoa boa e você vai continuar a sua vida no nome de Jesus, até a permissão dEle, tá bom? Então não se preocupa, tá? Não se preocupe com o dia de amanhã, porque pertence a Deus. O Márcio José de São Paulo, né? Do Terapia na BR, o Márcio. Um abraço especial pro Márcio José também da Terapia. O presidente do Motoclube do Rio de Janeiro, né? Ele é de Barrocas, depois de Serrinha ali. E ele manda um abraço aí, um alô para a Rádio Nossa Voz, lá em Barrocas. Que Deus abençoe cada um de vocês. Alô você aí da Rádio Nossa Voz de Barrocas. Alô, alô você. E aí eu quero deixar o meu abraço também para todos vocês da rádio, a pedido do nosso amigo Reval Trabuco Alves, é o nome dele, viu gente? Reval Trabuco Alves. É o presidente aí do motoclube lá do Rio de Janeiro, tá? Um abraço especial, que Deus abençoe a cada um de vocês, que Deus abençoe todo o clube dele, né gente? Que a cada um receba aí a graça de Deus e sejam felizes aí no que faz, amém? O Elton Barro do Choça, né? O Elton trabalha lá no supermercado Vilarinho, um abraço especial para ele, que Deus abençoe ele. Dia 14 do 5 também foi aniversário aí da Nice, né? Esposa do meu amigo Frank Sinatra. Ô, Frank Sinatra, alô você! Frank Sinatra, alô você! E alô também, um abraço aí pra Nice, do esposo que fez aniversário, né? Que a graça de Deus esteja com cada um de vocês. E meu amigo Frank Alves também, ele é de Ribeiro do Pombal, mas mora em São Paulo, trabalha com ônibus articulado. Um abraço especial para ele, que Deus possa abençoar a vida dele e toda a sua família, em nome de Jesus, amém? O Valdênis, gente, ele é de São Paulo, ele e a tua esposa, né, a Nadir, teu filho, a tua filha Ruth e teu filho Davi, eles oram por mim, intercedem, vão nos montes orar, né, fazer campanha no monte, isso é muito importante. Jesus, ele sempre estava no monte orando pelas madrugadas. Por isso que ele era fortalecido no Espírito Santo de Deus, né? Ele tinha intimidade com Deus, porque ele era o próprio Deus. Então a razão dele estar sempre nos montes, orando, né? Buscando, intercedendo, buscando força espiritual. Porque toda vez que ele fazia um milagre, ele sabia que o inimigo ia levantar contra ele com mais força e com mais fúria. Assim ele ia para o monte fortalecer no Espírito para enfrentar o dia a dia do inimigo. Amém? Que Deus possa abençoar aí cada um de vocês, em nome de Jesus, e muito obrigado por interceder por mim e pela minha família, tá? O Antônio Ribeiro, né, meu irmão, irmão de Manelzinho aí, um abraço especial para ele também, né, que Deus abençoa. Vai ser aniversário do nosso irmão Manelzinho aí, a tua filha Manuela, que a graça de Deus esteja com cada um de vocês. E dia 12 do 5 também foi aniversário do Matheus. Matheus é filho do irmão Valdir, lá de Diadema, né, ele tava morando em Ambu, mas voltou para São Paulo novamente, né? Deus abençoe eles, que seja a guia deles, em nome de Jesus e toda a sua família. O José Elias de Bombaça, no Ceará, ele mora lá em Paciência, no Rio, mas ele é do Ceará. Que Deus abençoe ele, que Deus abençoe a todos aí do Ceará, da Paraíba, todos os meus amigos, meus seguidores, meus irmãos em Cristo Jesus, né? Abençoa cada um deles aí, em nome de Jesus. E também eu quero deixar o meu abraço aí, gente. Nossa, tá em calor, não tá? Deixar o meu abraço também aí, gente, para o Leonardo aqui de Itabuna, né? Ô, Leonardo, um abraço especial para você, viu? Amanhã eu vou estar em Itabuna, viu? Logo à noite, né? Vou estar em Itabuna, lá no Posto Atalaia, viu?
Leonardo Itabuna, um abraço especial para ele, pro Calu da Bahia, né, que tem um canal também, um abraço especial pro Calu. Que Deus abençoe o Calu, a toda a sua família, viu, Calu? Nós estamos aqui na BR-116 nesse momento, passando aqui pela BR-116 e vamos ali em busca de Guaitaba, né, fazer umas entregas ali, depois nós vamos aí para Ilhéus, tá? Um abraço especial pro Calu aí, que tá sempre junto comigo. Um abraço especial para toda a família dele, para toda a galera que acompanha ele também no canal dele, né, gente? Que a graça de Deus esteja sobre ti, meu irmão. E também eu quero deixar o meu abraço aí para o Jailton Videodrones. Ele tá lá no Mato Grosso. Me parece que ele tá vindo embora já. Um abraço para ele, para a esposa dele, maravilhosa esposa que ele tem, gente. Deus abençoe toda essa família, em nome de Jesus. E Jailton Videodrones, gente, se quem não conhece, aí entra lá no canal dele que vocês vão ver lá, que ele é muito bacana, muito humilde, muito simples, tá? E dá uma força pra ele lá, tá? Deixando um like, tem um comentário, né? E lá eu tenho mais seguidores lá em Poço da Mata, né? Eu tenho vários seguidores lá em Poço da Mata e eu quero deixar o meu abraço a todos vocês, tá? Dennis Crew, né? Dennis Crew também de lá. E tem outros mais lá, né? Que eu não vou lembrar o nome agora. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. O Gerson Lopes, ô Gerson Lopes, um abraço especial pra você, Gerson Lopes. Meu amigo também, Ronaldo Serafim, lá de São Sebastião, São Paulo. Pai da Lara, um abraço pra Lara, um abraço pra tua esposa, um abraço pra toda a família. Que Deus abençoe cada um de vocês em nome de Jesus, amém? E também eu quero deixar aí o meu abraço pro Adilson Nonato e toda a sua família, né? Seus filhos, tua esposa. Deus abençoe cada um de vocês. O Edilson, né, de Barra do Choz, mas mora lá em Taboão da Serra, um abraço especial para ele. Todos aí de Cutia, Jandira, Guarulhos, Itacoacoacetuba, um abraço, Deus abençoe a todos vocês, gente. Itaém Paulista, que a graça de Deus alcance a vida de cada um de vocês aí, em nome de Jesus, amém? O João Isélio, gente, do canal João Isélio também, um abraço especial. O João perdeu aí a sua mãe essa semana, né, que Deus levou. Deus possa fortalecer ele, fortalecer toda a família com a tua palavra, com a tua presença, com o teu espírito, inundando o coração de cada um deles e que eles possam aí ser preenchido esse vazio na alma deles através da tua presença, em nome de Jesus. E eu quero deixar aí o meu abraço, o meu sentimento aí para o João e a Zélia, né? João e Zélia, gente, é um canal, viu? Eles sempre estão mostrando aí as rocinhas deles, umas pessoas simples também, como eu mesmo. Então, por isso que eu acompanho eles, dou maior força, tá? Regilu, um abraço pro Regilu, família Januário, um abraço. Que Deus abençoe a cada um de vocês, tá? O Cleiton, né? O Cleiton aí da... que faz parte aí do Terapia. O Cleiton, nós estamos juntos, viu? Um abraço especial pra você também, meu irmão. Que a graça de Deus esteja contigo, viu? O Bafuf, né, gente? O Bafuf sumiu aí. A gente, acho que ele hackearam o canal dele, me parece. Mas que Deus possa ter misericórdia e ajudar ele a restaurar o canal e ele voltar ativo de novo em nome de Jesus, tá? O nosso amigo, irmão e pastor Pedro Leite. Ô Pedro Leite, um abraço, a paz do Senhor Jesus. Deus te abençoe, meu irmão. Que a graça de Deus te alcance, não só hoje, mas sempre, viu? E nós estamos juntos aí, tá? Juntos somos mais fortes em Cristo Jesus. Eu quero... obra aí, né? É. Tem um cone assim. Rapaz, mas que caminhãozinho lá, vou te falar, hein, bicho. Será que ele estourou o pneu na curva ali, será? Nossa, alguma coisa foi, né? Ele descontrolou e desceu ali, né? É. Ah. Pegou na árvore. Se não fosse a árvore, ele ia descer lá embaixo também, ia ser pior ainda. Ia ser pior. Não sei como é que ficou ali, mas do lado do motorista ali, rapaz, tá colado no baú, entrou dentro do baú. A misericórdia de Deus. Aqui, gente, é BR-101, tá? E se você seguir direto aqui, você vai sair lá na 324, que vai para Salvador, e direto vai para Aracaju. Ela atravessa direto, né? Aí você passa aqui pra cima, aí você passa essa
Santo Antônio de Jesus, Cruz das Almas, Gandu, vários lugares aí que você vai passar, né? Passa em Gandu, né? Tem uns outros lugares antes ali que eu esqueci o nome. Antes de Gandu. E a 101, gente, ela é boa, mas asfalto dela tá bom. Mas ela não tem acostamento dela. E é difícil ter terceira faixa. Então, quando vai uma carreta pesada bem devagar, faz aquela fila, porque não tem como passar, né? Muito cego. Faz ultrapassagem forçada na faixa contínua, não respeita nada, aí acaba acontecendo acidente. E quando acontece um acidente, a estrada fica fechada o dia inteiro aí. Igual aquele ali, ó, o caminhão entrou pra dentro do mato e a faixa ficou livre. Mas quando fecha a faixa aqui em cima da faixa, é muito difícil. Fica fechado o dia todo, né? Então eu quero agradecer a todos vocês que me acompanham aí, gente. É, que Deus abençoe cada um de vocês. E por favor, quem não se inscreveu ainda, se inscreva aí. Deixe seu like, tá? Deixe sua curtida e seu comentário, que é muito importante pra mim, tá? Nem que seja comentário criticando, igual tem um comentário aí criticando que eu prego a palavra de Deus. Ele pode comentar aí, pode criticar eu, a minha atitude, criticar qualquer outra coisa. Mas a palavra de Deus, não. A palavra de Deus eu defendo, tá? Então, eu tenho que orar a Deus, para Deus abrir os seus olhos espirituais, que você entenda a palavra segundo a vontade dele, não a sua e nem a minha. Porque nós somos falhos, gente. Mas Deus não falha, não. Ele não é o filho do homem que se arrepende. Ele não é filho do homem que minta, nem filho do homem que se arrepende. Ele não é o homem que minta e nem filho do homem que se arrepende. Então, ele é direto e discreto. Deus não tem medo dele. Tá bom? Então, por isso que eu falo que nós temos que ser sim, sim, não, não. Passou disso, a Bíblia diz que vem do maligno, né? É incentivo dele. Mas nós estamos aqui, caminhando segundo a vontade do Senhor Jesus. Fabrício, né? Um abraço especial pro Fabrício. O Maurício também, os filhos dele trabalham na Tambasa. Um abraço especial para toda a família dele, Fabrício. E o Maurício, né? A Maurício. Baitaba, 60 quilômetros. É assim bom. Mas é isso mesmo. O negócio é. Hoje o tempo tá meio brusco, que nem chover. Tá mesmo. A BR-101 está até boa. O piso asfáltico dela está bom, mas não tem acostamento. Olha, o acostamento tudo apertado. Parar no acostamento aí, a metade do caminhão fica na estrada, na faixa. Então, eu tenho um pouco de medo da 101 só por causa disso. E ela tem muitas curvas acentuadas demais e descida. Aqui eu acho mais bonito, aqui é o verdinho, né? Tudo verdinho. Reservas, né? Tudo verdinho, tudo bonito, né? E eu quero deixar o meu abraço também, gente, para o Zito Cururu, lá de Itabuna, e a minha esposa dele, o neto, os filhos, toda a família. Deus abençoe a cada um de vocês aí, viu? Deixar o meu abraço aí para o Rock, o Alex, que trabalha com a gente, aí são nossos ajudantes daqui de Itabuna, fechado com nós. Mas eles estão em outros caminhões aí, né? Em vários caminhões.
Um abraço especial para toda essa galera, hein? Um abraço especial para minha família também, né, gente? Não esquecendo a minha esposa, né? O Yuri, meu neto, meu filho, pai do Yuri, minha filha. Deus abençoe a cada um, meu genro, os pais deles, né? Que a graça de Deus alcance a vida de cada um de vocês aí, meu amigo. Amém? Um abraço especial para vocês. Estava falando que Jesus subia sempre um monte para orar às madrugadas, né? E naquele dia, lá em Marcos 14, 32 em diante, fala que Jesus naquele dia chamou os discípulos, todos eles, para orar com ele. Só Judas que não foi, porque Judas tinha saído para combinar com os sumos sacerdotes, com os sacerdotes e com os fariseus, como prenderia Jesus. Então Jesus, sabendo de tudo, sondando a mente e o coração, ele sabe todas as coisas, e ele subiu para o Getsêmani. Getsêmani era um jardim que ficava no alto. E ele subiu para o Getsêmani para orar. E chamou seus discípulos para ajudar ele para orar. Então, eu retorno, volto a dizer que Judas não foi, Judas Iscariote, que Judas tinha saído para fazer seu trabalho sujo, que era entregar Jesus por 30 moedas de prata. E quando Jesus chegou naquele monte, no Getsêmani, Getsêmani significa prensa do óleo. A videira verdadeira estava ainda ali para ser prensada, para que o óleo do Espírito viesse sobre nós e nos desse força, sabedoria e vencesse a morte. É para isso que... para isso que Jesus subiu lá até o Getsêmani para orar e levou seus 11 discípulos. Chegou lá, ele deixou um grupo de discípulos lá de fora do Getsêmani e disse: olha, ora comigo, viu, gente? Vou entrar ali agora, vou rasgar minha alma. E chamou Pedro, Tiago e João, os mais chegados dele, e entrou bem no Getsêmani. E a Bíblia diz, Mateus fala que ele orava com a cara no pó, dobrava a cara no chão e clamava: Abba, Pai, se for possível, passe de mim esse cálice. O pecado desse povo é muito. Eu vou sofrer demais. Ele já enxergava, viu, gente? Ele já enxergava já o que ele ia passar, viu? Já enxergava tudo. E aí, quando isso aconteceu por mais de 2, 3 vezes, ele entrava lá dentro, orava, voltava, aí Pedro, Tiago já dormindo. E ele chamava: Simão Pedro, dormes? Não pudesse vigiar nem sequer uma hora comigo? E aí, Pedro: não, Senhor, estava com os olhos pesados de sono, né? Ele não conseguia controlar. E aí aconteceu isso por mais 2 ou 3 vezes. E na última vez ele disse: olha, agora basta. O Filho do Homem será entregue na mão dos pecadores. E aí já chegou lá a escolta toda, a escolta todinha para prender Jesus. E ele disse: a quem buscais? Ele é Jesus de Nazaré. Aí ele disse assim: eu sou. Quando ele disse eu sou, caiu todo mundo pro chão, porque aí Judas chegou perto dele, deu nele um beijo, ele: Judas, com um beijo traísse seu mestre? E naquela hora a terra tremeu, todos caíram pelo chão, e ele vai em direção a Judas e dá a mão a ele, disse: amigo, eu creio que ali Jesus perdoou a fraqueza daquele homem. Então por isso que nós, hoje nós temos que ter muita atenção, gente, porque as coisas acontecem e aí nós temos que aprender a perdoar, né? Então ele chamou Judas de amigo. Naquela hora ali, eu creio que ele perdoou Judas: amigo, com um beijo traísse seu mestre? E ali, gente, ele foi preso, né? Foi preso, manuetado e levado adiante do sumo sacerdote Caifás e Anás. E dali fizeram um julgamento dele à noite, madrugada toda. E a lei judaica não permitia ninguém ser julgado de madrugada ou à noite, só durante o dia. E ali eles julgaram ele, não acharam nada nele. Mandou para Pilatos. Pilatos averiguou ele, conversou com ele, não achou nada. Mandou para Herodes. Herodes voltou para Pilatos.
E aí Pilatos foi e decidiu, movido pelo inimigo, né? Decidiu liberar ele para ser crucificado. E ali, gente, quando eles açoitavam ele, todo mundo estava, crucifica, crucifica, todo mundo queria crucificar. Aí Pilatos, sem entender nada, falou assim, gente, mas o que esse homem fez para merecer a crucificação? Ele é contra César, e se você for a favor dele, você também é contra César. César era o imperador da época. Aí Pilatos, com medo de perder a sua guarnição, com medo de perder seu lugar, né, de nome, renome, né, braço direito do rei, que é o governador, ele, com medo de perder seu lugar, ele perguntou ao povo, o que eu faço então com esse homem chamado Jesus? Tem Jesus e tem Barrabás. Ele crucifica e solte Barrabás. Foi pago, gente, politicamente para gritar isso. Foi pago politicamente para gritar, solte Barrabás e crucifique Jesus, ó. Então por isso que eu falo pra você. Aí, quando Jesus, gente, estava lá naquele Getsêmani orando, a Bíblia diz que ele transpirou sangue, muito sangue. Saiu pelos polos de tanta depressão, né? Mas como ele não podia morrer de parto, nem de miocárdia, nem de AVC, nem nada, a cruz estava esperando ele, o sangue saiu pelos polos da pele dele. Então o que nós temos que enxergar, gente, é que Deus, ele enviou seu filho unigênito para morrer no meu lugar e no seu lugar. E hoje nós ficamos aí fazendo gato sapato, desmerecendo, né? Estamos chegando agora aqui, gente, o Baitaba, tá? Passamos ali a entrada de Aurelino Leal, né? Agora nós estamos chegando aqui o Baitaba. O Baitaba é o palco do momento. Quero deixar o meu abraço para todos aqui de Baitaba, né? Tá sempre me acompanhando, tá sempre deixando seu like, tá sempre aí me agitando o meu canal, né? Que Deus possa abençoar cada um de vocês em nome de Jesus, tá? Também, de Pirataia, toda essa galera, hein, que me acompanha, que Deus abençoe cada um de vocês, amém? Um abraço especial para vocês e que Deus esteja contigo. Vamos aqui agora retornar aqui, fazer um retorno e entrar para dentro da cidade de Ubaitaba. Ubaitaba é o que liga, viu? Ubaitaba é o que liga. Você vai direto para Salvador, você vai direto para Aracaju, tá? Do lado aqui agora, aí a rodoviária, né? Terminou a rodoviária de Ubaitaba. Um abraço a todos vocês aí, viu, gente? Ah, eu quero deixar um abraço especial para Silvana. Silvana, gente, é da barraquinha ali, perto do mercado, lá no centro. Ô, Silvana, um abraço, viu? Tomei café com ela lá essa semana, né? Que Deus abençoe você, minha irmã. Um abraço a você e vou encerrar esse vídeo aqui, tá? Que Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo, que eu vou fazer uma entrega agora ali e quero deixar meu abraço a todos vocês aqui de Ubaitaba, viu? Deus abençoe e tamo juntos aí.